Fala galera, tudo certo com vocês? Espero que sim. Estamos aqui para mais um vídeo e hoje vamos falar do Hyundai Ioniq, que é sedã híbrido rival aí do Corolla, que custará R$ 229.900 aqui no Brasil. Já temos até valor. Que veículo é esse que eu nunca trouxe aqui no canal? Vamos trazer um breve de um resumo aqui sobre ele, tá? Mas antes de qualquer coisa, eu tenho que pedir para todos deixarem seu like e se inscreverem no canal. Realmente é muito importante aqui para a gente. Estamos aí com a meta de trazer vídeos assim bem informativos todos os dias aqui para vocês. Então, conto muito com a ajuda de todos, beleza? Estou pegando uma notícia aí da motorum.com. O link está na descrição do vídeo. Vamos embora. O lançamento deve acontecer nas próximas semanas pelas mãos do grupo Caoa, tá? Deixando isso bem claro, vamos lá. Com alguns anos de atraso em relação ao mercado internacional, o híbrido Hyundai, o Ioniq, caminha para finalmente desembarcar aqui no Brasil. O lançamento está programado para acontecer dentro de algumas semanas pelas mãos do grupo Caoa, com unidades importadas diretamente da Coreia do Sul. O preço sugerido será de R$ 229.900, segundo informações do Jornal do Carro. O Ioniq chegará ao mercado brasileiro dentro aí de importante estratégia de eletrificação e, na ausência do Prius, né, no portfólio nacional da Toyota, brigará aí com as versões híbridas do sedã Corolla. Os preços podem ser bem distantes, né, já que o japonês eletrificado custa entre R$ 182.990 até R$ 191.790, né? Então, quer dizer, não passa da casa dos 200 mil. Na prática, o Ioniq aí será mais caro até mesmo do que a Tucson, que é oferecida por aqui, por R$ 201.990, né? Provavelmente é por causa desse motivo dessa importação aí direta da Coreia do Sul, né? Que não favorece nada aqui em questão de imposto. Ao todo, o modelo mede aí 4,47 m de comprimento, 1,82 m de largura, 1,45 m de altura. E sob o capô, temos aí o conjunto híbrido, combinado aí com motor 1,6 tradicional a gasolina, rendendo seus 105 cavalos de potência e 15 kg de torque, com propulsor elétrico de 60 cavalos. No total, com uma potência combinada de 141 cavalos, com torque aí de 27 quilos. O câmbio é sempre automatizado de dupla embreagem. Eu achei fraco, tá? Eu achei fraco, poderia sim vir um pouco mais forte do que isso, né? Mas enfim, é um carro que vai custar muito mais caro do que um Corolla, né? Topo de linha. Então, vai vir para rivalizar com um carro que domina o segmento por anos e que tem que trazer diferencial, né? Para que a galera pague mais e saia, né, um pouco do padrão, que é o Corolla. Enfim, vamos falar de equipamentos, né, para ver se realmente é bem equipado. Detalhes sobre equipamentos não são, ainda são desconhecidos, infelizmente, tá? Mas a expectativa é que o Ioniq seja lançado na versão mais cara e completa. Nesse sentido, são esperados recursos como painel de instrumentos digital, central multimídia de 8 polegadas compatível aí com Android Auto e Apple CarPlay, e todos os sistemas reunidos do pacote Smart Sense, que é a frenagem automática de emergência, assistência de farol alto, diversos avisos como ponto cego e saída de faixa, tá? O lançamento, como dito, será realizado pelo grupo Caoa, que vai comercializar, né, a linha de veículos importados da Hyundai. Porém, fica por conta do atraso, já que lá fora o Ioniq já está sendo substituído por uma família totalmente nova nos modelos EV. Então, enquanto o mundo está se livrando do Ioniq, aqui será lançado. Então, eu não vejo muito, não vejo nada tão especial assim para ser lançado agora, no tipo, no lugar de segurar e vir os modelos 100% elétricos, né? Como tá acontecendo aí na Europa, na própria Coreia e tudo mais. Mas enfim, galera, é isso aí que temos para hoje. É um lançamento que para mim não vai bombar, né? Até pelo preço, tá vindo realmente relativamente bem caro em relação a seu principal concorrente, né? Que vai ser o Corolla. Então, realmente pode vender bem agora no início pelo fator novidade, mas acredito que não vai vingar tanto assim, tá certo? Até porque
quem dá uma leve pesquisadinha e saber que ele tá saindo aí de. Provavelmente sairá de linha no mercado internacional. Já não anima tanto assim a compra desse veículo, né? Mas enfim, muito obrigado galera por ter assistido até aqui. Deixem aquele like, se inscrevam no canal. Realmente é muito importante aqui pra gente, beleza? Valeu, galera. Falou!